Olá, eu sou o professor João Pablo Pinheiro, da disciplina Desenvolvimento Pessoal e Trabalhabilidade. Sou especialista em gestão de carreiras e desenvolvimento de pessoas. E hoje eu vou esclarecer algumas dúvidas, as mais frequentes, sobre o tema Empregabilidade 4.0, sua carreira como profissional do amanhã. Esse tema, ele é muito importante. Desde algumas décadas, as profissões elas passaram por processos evolutivos em decorrência das grandes mudanças que aconteceram nas grandes revoluções industriais. Tivemos a primeira revolução, a segunda, a terceira, e hoje nós estamos em um momento muito importante, que é a quarta revolução industrial. Alguns especialistas chamam de evolução. É a era da tecnologia, comunicação e informação. E nós precisamos nos adaptar a esse novo contexto. Está começando o programa Conexão. Antes de responder as perguntas, eu quero falar um pouco do núcleo de trabalhabilidade, emprego e carreiras. Esse é um setor muito importante para os nossos alunos, porque eles têm a chance de serem notificados sobre vagas de emprego e estágios. Para isso, recebem instruções desde a elaboração de um currículo até como se portar em uma entrevista de emprego e têm a chance de conhecer quais os formatos dos processos seletivos que estão acontecendo hoje no mercado. Certamente, isso diminui a fragilidade desse aluno na hora de conquistar a tão esperada vaga. O setor ele tem um compromisso também de preparar esses alunos para o mercado, atualizando-os das tendências de cada curso. A indústria 4.0 começa no governo da Alemanha. O que seria isso? É a presença de um novo modelo do mercado de trabalho, não somente daquela indústria quando a gente pensa em fabricação de produtos e automóveis, mas todos os segmentos e modelos de negócios sofrerão modificações. É a era da tecnologia, comunicação e informação. O profissional, ele precisa se adaptar a cada revolução. As décadas nos apresentaram modelos diferentes sobre o comportamento do mercado. Para o profissional não ficar de fora, ele precisa se atualizar. É importante, por exemplo, estamos na era da comunicação, tecnologia e informação. É importante pensar sobre a formação desse profissional, o que ele fez anteriormente e de que forma ele pode se adaptar para não perder a sua empregabilidade. É estar antenado a essas mudanças, a essas tendências. Caso contrário, ele se tornará obsoleto para o mercado. O processo de adaptação vai exigir desse profissional flexibilidade. A flexibilização pode ser a palavra-chave nesse momento. É muito importante estar atento como está o atual cenário na região, no país. Após a esse conhecimento, esse profissional precisa parar um pouco e refletir. Como eu estou hoje? Será que o meu conhecimento técnico, será que o meu perfil ainda é desejável ao mercado de trabalho? Será que eu serei substituído por uma máquina, por um equipamento ou algum recurso tecnológico? Anos atrás,
O sonho de cada profissional era trabalhar de carteira assinada, ter um vínculo empregatício. Hoje, sabemos que com todo o nível de concorrência, é importante nos antenarmos para o empreendedorismo, desenvolver a trabalhabilidade. O que eu posso fazer com o meu conhecimento para que isso gere renda para mim e também para as outras pessoas? É pensar em transição, que significa modificação, adaptação, significa se reinventar. O profissional, ele precisa estar atento sobre o perfil das suas redes sociais. Hoje nós temos Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter. É importante rever desde a sua foto de perfil até mesmo o que esse profissional ou esse candidato está postando em suas redes. Manter contato com empresas, pessoas que produzem serviços, pessoas que de repente em algum momento possa se conectar com você é muito importante. Então, estar em redes sociais, principalmente que são voltadas para mercado de trabalho, busca de empregos e vagas, pode ser um diferencial. Essa é uma pergunta muito frequente. As profissões, claro, sempre passarão por transições. E esse profissional precisa repensar. Qual é a linguagem do mercado atualmente, da economia? Através disso, eu preciso pensar, por exemplo, se eu sou administrador, de que forma o meu curso, a minha profissão, estará daqui a 20 a 30 anos? Tecnologia é algo presente, informação também. Será que um equipamento ou uma máquina poderá substituir a minha profissão? Então devemos pensar no seguinte, nós somos seres humanos, então o bom relacionamento interpessoal, o senso de liderança, a gestão com pessoas, isso a máquina ainda não pode nos substituir. Então, algumas profissões, muitas, deverão serem reinventadas, recriadas. Vai mudar, claro, o perfil, a dinâmica, mas não deixarão de existir, mas serão renovadas e, quem sabe, dificilmente serão reconhecidas comparando desde quando começaram a surgir. Espero ter conseguido esclarecer as dúvidas sobre o assunto. O programa Conexão está aí para manter você atualizado sobre o mercado de trabalho. Pense e repense. Desenvolva a sua empregabilidade, mas seja também autônomo no mercado de trabalho, na sua carreira e profissão.